É isso aí, pessoal. Estamos indo para pescaria. Esse aqui é o pau-ferro, pessoal. Esse aqui tem mais de 100 anos. Olha a altura desse... Olha a altura desse pau-ferro, pessoal. Olha a grossura desse pau-ferro. Aqui, pessoal, aqui tem anos. Aqui é antigo. Aqui é antigo, pessoal. Uma hora eu vou vir medir aqui para me ver quanto que dá de largura esse pau-ferro aqui. Esse pau-ferro aqui tem anos, pessoal. Tem anos.